look into your eyes is like watching the night sky or a beautiful sunrise. Well, there's so much they hold. And just like them old stars, I see that you've come so far to be right where you are. How old is your soul? Well, I won't give up on us, even if the skies get rough. I'm giving you all. Primeiro dia que eu te conheci, soube que você era especial. Daí pra conquistar-me, foi uma questão de tempo. Aliás, pouco tempo. Hoje eu sei que Deus a reservou pra mim, pra poder te amar e desfrutar do seu amor eternamente. To do some navigating, I'll be here patiently waiting to see what you find. É, meu amor, finalmente o nosso grande dia chegou. Esperamos tanto por esse momento, né? Sonhamos juntos dia após dia. E sabe, eu já estou muito feliz por poder diante de Deus eternizarmos o nosso amor. O tempo passou rápido, né, amor? Quase 11 anos juntos. E quem diria? Mas sabe, parece que foi ontem que nos olhamos pela primeira vez. Lembra, né? Parece que foi ontem o nosso primeiro beijo, as nossas primeiras juras de amor. Mas tudo isso parece tão recente, porque o nosso amor só se renovou durante todos esses anos juntos. Você se tornou parte de mim, e eu não saberia viver sem te ter ao meu lado. Porque, amor, não há outro lugar neste mundo que eu queira estar que não seja com você. Sabe por quê? Porque eu nasci pra te amar. Beijo. I had to learn what I got and what I'm not and who I am. I won't give up on us, even if the skies get rough. I'm giving you all my love. I'm still looking up. Well, I won't give up. God knows I'm tough. He knows we got a lot to learn. God knows we're worth it. I won't give up on us, even if the skies get rough. I'm giving you all te amo. My love. Te amo. I'm still looking up.